Olá, bem-vindos ao Giro Militar, o canal que traz todas as notícias e curiosidades do mundo militar para você. Inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Rússia lança novas bombas poderosas de ataque fora da defesa aérea ucraniana. A cidade de Avdiivka tem sido duramente atingida pela aviação de ataque russa nos últimos dias. Vídeos postados recentemente mostram a cidade sendo bombardeada por poderosas explosões de bombas. Avdiivka é uma cidade de importância regional para a região de Donetsk, abrigando a maior fábrica de coque da Ucrânia, além de ser economicamente bem desenvolvida. No entanto, o que tem chamado a atenção é o uso de uma nova bomba pela Força Aérea Russa, que tem preocupado especialistas em todo o mundo. A UPAB-1500B é uma bomba de planejamento guiada de grande calibre, que foi apresentada ao público em geral na exposição russa MAX 2019. Desde então, a bomba entrou oficialmente em serviço no exército russo e já está sendo produzida em série para um cliente estrangeiro. O que torna a bomba tão perigosa é o sistema de navegação integrado, que permite que ela seja lançada a uma distância de até 50 km e é ativada em contato com a posição inimiga. Além disso, a bomba é do tipo dispare e esqueça e possui um fusível de contato de 3 modos, com um diâmetro de 400 mm e um comprimento de pelo menos 5 metros. A bomba é capaz de causar danos significativos a objetos estacionários de tamanho pequeno e médio, além de bunkers e outras instalações defensivas. A UPAB-1500B pode ser transportada por qualquer aeronave de ataque russa, tornando-a uma arma extremamente versátil. Com peso de mais de 1,5 toneladas, a bomba tem um poder de fogo concentrado em 1.000 quilos, que incide com a ogiva da bomba. A forma oval cônica da bomba e suas 8 asas a tornam facilmente reconhecível. Para atingir a máxima eficiência, a bomba deve subir a uma altitude de pelo menos 14 km. A navegação por satélite inercial deixa a bomba extremamente precisa e resistente ao ruído, o que a torna ainda mais perigosa, com a capacidade de evitar os sistemas de mísseis antiaéreos inimigos. A Força Aérea Russa pode atacar alvos com maior precisão e reduzir o risco de suas aeronaves serem atingidas. Se gostou do vídeo, deixe seu like, pois ele é muito importante para o crescimento do canal. Inscreva-se e ative o sino das notificações para receber as próximas notícias do mundo militar. E vida longa ao Giro Militar!